coisa ajuda a outra. Lê, liga o outro. Isso, legal, mano? Você perde blusa, calça, essas coisas? Na beirada, né? Na escolinha dele. Então, de repente, você põe isso de blusa, você não deixa a maquininha parar. Não depende da você. Às vezes o cara estoura uma calça, uma blusa, principalmente mulher, daí vai jogar fora, porque você vai ter muito de blusa. Você faz um bordadinho. Pega a botinha, mas você me rocha aqui embaixo, a mulher tá lá, foi chique. Feliz da vida. Esse bastidor, você que montou ele. Ele não era assim. Na verdade, ele te desenvolveu, né? Agora, deixa eu mostrar no pé dele. Deixa eu mostrar no pé dele. Fica quietinho. Pé do cara. Que legal, hein? Nossa.